Fala pessoal, tudo bem? Souza Pinturas, o seu canal de efeitos. Galera, quero mostrar para vocês como fazer uma parede de efeito mármore Calacatta Gold. Nós temos essa parede aqui que é um L e a gente vai fazer um Calacatta Gold bem suave, diferente que eu já trouxe aqui no canal. Ó, eu tô segurando aqui o celular que eu vou mostrar para vocês, ó. Ó, tá vendo que é um Calacatta Gold bem suave, com os desenhos finos, uma ramificação e um pouquinho de gold, né? Um pouco de massa, vamos dizer assim, ouro. Bom, quero mostrar para vocês um passo a passo bem detalhado, mostrando todo o processo, tá? Parede precisa estar pintada, quer dizer, passado massa corrida ou massa acrílica e pintada de branco fosco, para você poder fazer esse trabalho aqui. Nós vamos utilizar agora de início massa para efeito mármore, ou massa para efeito decorativo. Essa aqui é o marmorite, cor base. Então temos aqui ela na cor. Depois a gente vai fazer as outras cores também. De início agora nós vamos usar essa desbeiradeira para massa, essa desbeiradeira de inox, tá? Lembrando que você pode trabalhar com essa também diretamente. Por que que eu trabalho com essa daqui? Eu consigo maior rendimento, porém eu preciso uma última demão de correção. Então eu aplico 3 demãos de massa, esperando o intervalo em média 4, 5 horas. 5 horas para ser mais exato. Tá? 3 demãos de massa na cor da base e eu faço uma demão de correção com essa daqui. Mais raspada, mais cuidadosa, para ficar o mínimo possível de retoque na hora do lixamento. Tá? Então, desempenadeira de inox, essa de 35, essa daqui de 22, é uma desempenadeira para laminação e aplicação, e espátula de inox e massa para efeito mármore. Foi colocado as fitas. Então, você quer aprender como fazer uma pedra de mármore realista na sua parede, seja o tamanho que for? Então, esse aqui é o vídeo que eu vou mostrar todo o segredo para você. Então, acompanhe todo o processo. Só para que não fique dúvida, eu vou mostrar apenas essa demão com essa desempenadeira e a outra demão eu vou mostrar com a outra desempenadeira, que é a demão de correção. Então, não vou mostrar todas as demãos porque vai ficar muito longo o vídeo. Colocamos a massa na desempenadeira. Para fazer a limpeza, a gente utiliza um pano úmido. Eu sempre começo de cima para baixo, procurando não deixar a parede manchada e não deixar com rebarbas também. Então, faço a saída aqui, o canto com a espátula. Isso aqui é uma demão muito cuidadosa. Isso aqui não é igual massa corrida ou massa acrílica. A gente já vai deixando pronto. Ó. Estica. E aqui onde eu apliquei, eu não volto mais. Minha massa está com um pouquinho de sujeira. Isso acaba dificultando também. Esse restante de massa aqui, ó, lançamos fora. E limpamos a ferramenta.
uma desempenadeira grande, eu consigo maior rendimento, maior lastramento e fica menos marcada, porque eu preciso de um fundo linear, um fundo sem manchamento. Pessoal, nós estamos agora fazendo a demão de correção com a empenadeira menor, mais apertadinha. A demão mais fina. E aí aguardar a secagem para fazer o primeiro lixamento. Pessoal, vamos entrar com o primeiro lixamento. Ó, nós vamos usar grão 400, esse aqui são os grãos que nós vamos usar durante os lixamentos. Agora de início nós vamos usar esse daqui e depois nós vamos fazer os desenhos. Esse aqui já é depois do lixamento ali dos desenhos, a gente entra com a 600, 1000, lixa espuma para extração de brilho, são as espátulas que nós vamos usar e os produtos, massa decorativa marmorite, cera, eu tenho duas opções, a marmorite ou a cera auge, né? E aí aqui o corante para a gente fazer as duas cores. Primeiro lixamento, grão 400. Fizemos um lixamento geral, passamos um pano e entramos com a parte da arte. E agora nós vamos utilizar duas cores, tá? A gente vai usar a massa base, vamos usar o corante ocre, marrom e preto. E vamos usar para fazer os desenhos espátulas de inox. Aí eu vou mostrar para vocês o processo. Bom, agora a gente vai fazer as cores. Eu já tenho uma cor aqui pré-pronta, porém ela está muito amarela ainda. Eu vou adicionar mais corante marrom. Vamos pegar aqui uma quantia, não muito, rende bastante. Fazer uma tonalidade bem clarinha, que é o que o cliente quer. Vamos utilizar aqui, ó, duas gotinhas do preto. Uma tonalidade clara, tá? Ele escurece muito quando você aplica. Então, duas que tem 100 gramas de massa, duas gotas de preto. Pode ser também uma também. Ó. Pronto, cinza. Como aqui já tem bastante ocre, corante ocre, eu não vou acrescentar ele. Eu vou colocar apenas o marrom que eu quero fechar a cor. Então, você pode decidir. Você pode deixar mais amarelado assim, mais gold, ou você pode ser mais, deixar mais ouro mesmo. Ao acrescentar o marrom, você deixa o ouro envelhecido. É o golden e o gold, né? Ó, mas indo para o marrom mesmo. Você pode escolher a tonalidade que você quiser. Vamos utilizar aqui a primeira cor cinza. Pega pouca massa. Eu tenho aqui o desenho em mão aqui, ó. Vamos procurar aproximar disso aqui, ó. Isso aqui é a foto de uma pedra. Eu vou começar por esse desenho aqui, ó. Esse. São os desenhos mais finos que a gente vai fazer. Fizemos aqui uma pequena limpeza, quando a gente não quer. Depois a gente vai trabalhar o desenho. O cliente quer um desenho bem fino aqui.
Trabalhando espátula diagonal, ó. Suave. Criar um manchamento aqui no final, deixando o mais natural possível. Vai devagar para você manter o desenho no local. Tu pode fazer o contorno usando a própria espátula. Aqui tem uma sujeirinha de nada do ouro, bem pouquinho mesmo, ó. Ó. Canto da espátula, ok. Deixar bem rebaixado, ó. Sempre limpando a ferramenta, posiciona, ó. Ela não é assim, não é assim, ela é diagonal, derrapando em cima do desenho, ó. Pedaço pequeno, limpa. Bom, eu não trabalho assim arrastando, eu trabalho, ó, cortando a massa, ó, rebaixando. Vai sair bastante excesso, porém tem que estar limpando para que você consiga não rasgar o desenho. Pessoal, fizemos aqui a parte de baixo, tá ficando assim, ó, essa harmonia, e eu vou pegar aqui e fazer essa parte aqui, ó, bem do canto aqui, ó, mais dois finos desse e mais um desse aqui, ó. Aqui há um pouquinho de dificuldade. Esse aqui é um desenho mais simétrico, esse daqui, ó. Pessoal, feita a parte da arte, dos desenhos, agora a gente entra com o lixamento limpeza. Eu vou utilizar a lixa 400, você também pode usar a lixa de grão 600, tá? Após isso aqui a gente limpa, vamos aplicar depois a camada de névoa. O lixamento praticamente mais em cima dos desenhos. Todas essas manchas que tem aqui, ó. Conseguimos tirar tudo na lixa e também suavizar o desenho.
Agora vamos à névoa. Ó, pega pouca massa, a massa na cor da base. Você pode aplicar geral. Eu vou concentrar mais em cima dos desenhos. Ó. Olha só, depois do lixamento, depois da limpeza, dá para perceber, não sei se consegue perceber na câmera. Ó, ela está com um relevo. Então essa névoa vai fazer a proteção do desenho e fazer ele ficar nivelado depois do lixamento. Ó. Colocar pressão para não ficar excesso de massa. Pessoal, após aplicar a camada de névoa, já está bem seco, nós vamos ainda usar a lixa 400. Ó. Vamos usar a lixa 400, depois para aliviar, para suavizar a lixa 600 a 1000 e depois a extração de brilho com a lixa espuma e politrice. Então, lixamento geral, procurando toda a parte, tirar toda a parte grosseira e aí as outras lixas para a gente suavizar e tirar a marca das lixas 400. Pessoal, feito o lixamento com a lixa 400, 600 e 1000, passamos um pano, tiramos o pó e agora extração de brilho. Não sei se a câmera consegue pegar, mas já existe aqui, ó. Um certo brilho aqui, ó, um acetinado. Nós vamos utilizar a lixa espuma. Tem ela 2000, 3000, 4000 e 5000, tá? Então você pode usar qualquer numeração. Estou usando aqui a 2000 e depois vou passar uma 4000 bem suave. Velocidade 5, não precisa colocar força. E de pedaço em pedaço tem que parar e bater e tirar o pó. Olha esse brilho que tá vindo aqui, ó. Porém, vai sujando, tá vendo? Tem que parar, bater e continuar o processo. Bom, feito todo o processo, desenhos, lixamento, aplicação, agora, para dar o tchan final, vamos utilizar aqui essa cera Auge, tá? É uma cera automotiva com a maior concentração de carnaúba do mercado. Essa cera abre um brilho muito grande e muito fácil de aplicação. Então a lixa espuma é gasta, nós pegamos o lado não abrasivo, o lado da espuma, para aplicar ela. Você tem duas opções, pelo menos o que eu trabalho. E aí você não é obrigado a comprar, mas eu estou te indicando e fica ao seu critério. Cera Marmorite é uma cera de abelha com óleo mineral, ela é muito cheirosa. Ela pode pegar no corpo que ela não agride e ela abre um brilho muito semelhante a essa cera aqui. Então você tem essas duas opções de cera, tá? Que você encontra no site escutovelho.com.br. Se você tem outra cera aí, beleza, pode usar também a tua cera. O legal dessa cera, além de ser muito fácil de aplicação, 10 minutos, é bom esperar meia hora, mas 10 minutos depois você pode fazer o polimento tranquilo, tá? E rende muito. Então fácil a aplicação, faço o polimento e um brilho muito grande. Ó, colocamos aqui e aí você faz um movimento circular. Procura não deixar excesso, tá? Ó, muito fácil a aplicação. Isso aqui a gente faz duas vezes. A gente aplica agora, aguardamos aí uma meia hora, fizemos o primeiro polimento, reaplicamos e fazemos o segundo polimento. Agora nós vamos o polimento derradeiro, né? O último polimento. A gente fez já um polimento, reaplicamos a cera e agora o polimento final. Olha só, uma dica bastante importante. Você pode até utilizar uma politrice pequena, tá? Nesse primeiro polimento agora, mais bruto, a gente usa até a velocidade 6.
Depois eu troco o lado da boina, boto o lado limpo e baixo para velocidade 3 ou 4, para fazer um polimento bem suave. Eu não vou estar mostrando tudo isso porque vai muito tempo. E o ideal é que passar informações e reduzir também esse tempo para que seja mais compacto. Então acompanha aí, a gente vai tirar as fitas e mostrar o resultado para vocês.